Oi, pessoal, eu tô com a atriz Alessandra Maestrini hoje para falar sobre a peça, o som e a sílaba e falar um pouco sobre autismo e a personagem Sim. dela, que é Asperger, que tem síndrome de Asperger. E para de cara começar, eu quero dizer que eu gostei muito do espetáculo e gostei do texto, porque às vezes as séries e filmes sobre autismo, ou os teatros, ou enfim, as pessoas falam sobre autismo de um jeito irreal. Então, geralmente é aquela criança que não fala com ninguém, é isolada no canto da sala e não tem contato nenhum. É uma criança que não brinca, não interage, mas que de repente no final do filme desvenda uma fórmula matemática incrível, salva todo mundo e começa a falar. Uhum. E isso não existe. Esse tipo de comportamento não é o que é o autismo na vida real. O autismo na vida real, se uma criança é muito comprometida e ela não faz terapia ou não é estimulada, ela tende a ficar daquele jeito. O cérebro não tem grandes transformações do dia para a noite. É um conjunto de estímulos que faz estimular e produzir sinapses. Já o espetáculo Sonho a Sílaba fala de uma menina Asperger que tem altas habilidades, ouvido absoluto, que tem facilidade com música e ela é... Memorizar. Matemática. Exato. Mas ele fala da vida real. Ele é um espetáculo e é uma peça que fala... que caracteriza muito bem o que é de verdade uma pessoa com autismo. Hoje, você sabe que hoje a gente não tem mais o diagnóstico formal de síndrome de Asperger. Tudo está sendo incluído em TEA. Uhum. Os livros, os manuais de transtornos mentais estão incluindo todas as características do Asperger como um autismo leve, uhum. um autismo uhum. nível 1. Uhum. Mas a gente fala que alguma pessoa é Asperger, outra pessoa é Asperger, porque as pessoas entendem melhor dessa forma uhum. um tipo de autismo leve. Uhum. Então, conta um pouco pra gente da sua personagem. Só emendando um pouco o que você falou, eu soube que tem até uma questão que está sendo colocada, uhum. né? Que as pessoas questionavam assim, se Asperger seria para ser tratado uhum. como um diagnóstico ou como uma característica, mas uhum. que há uma questão porque a partir do momento que você não caracteriza como estando dentro de, como você falou, doenças mentais, de algum uhum. tipo de doença, você não tem um diagnóstico, então você não pode ter o tratamento. Uhum, então entendi. Você tem que ter o diagnóstico. Exatamente né? por isso que o Asperger foi colocado como transtorno do espectro autista. Porque em alguns lugares questionava-se, se é autismo, principalmente nos Estados Unidos. Se é uhum. autismo, sim, você recebe tratamento. Se é Asperger, não. Então uhum. agora, e esse é um dos motivos que uhum. Os transtornos relacionados ao espectro autista foram caracterizados e colocados como TEA. Sim. Principalmente para pessoas que são mais comprometidas, que estão nos níveis médio e moderado e grave do espectro, poderem, com as terapias, com a reabilitação, subir de nível e ser um Asperger. Eu achei isso muito interessante que a Maíra estava contando, de que você pode pegar uma pessoa que tem um autismo grave, ele passar para um autismo moderado, isso. às vezes até ir para o nível do Exato. Asperger, ou pegar o do autismo moderado, chegar no nível do Asperger, Exato. Que é onde um convívio mais fácil. Para quem ainda não sabe, que não é aqui do canal da Maíra, está aqui acompanhando meu live, o Asperger é aquele autista altamente funcional. Isso. Então são pessoas que às vezes você conhece e não sabe que a pessoa tem um traço de autismo, ela só é taxada de esquisito. Porque ela tem dificuldade de olhar no seu olho, ela às vezes não presta atenção, tá hiperfocada, é hipersensível com algumas coisas, Exato. Né? E o nosso espetáculo fala disso. Então, eu achei muito interessante porque vocês falam a realidade, as dificuldades do dia a dia, as altas habilidades do dia a dia. Não uma coisa assim que, do nada, ela desenvolve um grande talento, né? Uhum. Conta um pouco dela, então, pra gente. Como que ela é? Olha, o Miguel Falabella escreveu esse texto que é extremamente emocionante, extremamente transformador e muito leve e divertido, como tudo que o Miguel faz. E como o autismo deve ser tratado, entende? Uhum. Não tem por que ter aquele peso, aquela carga, aquela negatividade toda. Ok, é um jeito da pessoa ser. Isso. Eu achei muito interessante você falando agora há pouco sobre... todo mundo tem um pouco, né? Uhum. E que você vê algumas coisas em você. Me identifico super. A Maíra estava falando um pouco de autismo aqui antes da gente começar a entrevista. E aí eu fui falando assim, tá, então, me identifico com tudo que você falou.
Mas isso é bem comum, vários pais e várias pessoas que convivem comigo, que falam muito sobre isso, que eu só falo sobre isso. Uhum. Olha o hiperfoco, só penso nisso, só falo sobre isso, só vivo em função disso todos os dias da minha vida. E as pessoas falam, ai, eu tenho esse traço aí também, tenho esse traço aí também. Eu achei muito legal você falar que quando você faz uma personagem, você se despe de todas as outras características que você tem e fica só com a essência do que aquele personagem tem. Exato, porque as pessoas às vezes costumam dizer assim, ah, ela vestiu a personagem. Então eu falo, Alessandra, como é que você veste essa personagem? Eu falo, não me visto das personagens. Eu me dispo das outras que não são esta. Exato, ou seja, você já tinha um pouquinho dela em claro, você. Claro, claro. Eu falo que assim, a gente... E é como você falou, não é da noite para o dia que do nada você vai ter um talento sem tratamento, sem investimento, sem trabalho, né? Exato. É, não tem coisa mais difícil de mudar do que um hábito. E um hábito a gente só muda com um outro hábito, né? Então, a gente tem dentro da gente todos os sentimentos. A gente tem o sentimento de querer matar o outro, então com isso eu faço o psicopata. A gente tem o sentimento da gente de querer amar todo mundo, e se todo mundo é lindo, e perdoa todo mundo, aí com isso eu faço a freira. A gente tem o sentimento do hiperfoco, da hipersensibilidade, e com essa eu faço a Asperger. Legal. Né? Legal. E o que a gente vai mudar é o que a gente faz com esse personagem. Uhum. Né? O que, que a gente faz com essa parte nossa? Como é que a gente emprega na ação? E aí eu acho que no tratamento você vai pegar as características... Porque todo mundo tem todas as características. Uma característica sozinha, sem uma situação, um contexto, ela não é nem boa nem ruim. E os ásperos, os autistas e os ásperos, acho que sabem disso mais do que qualquer um, né? As coisas não são boas ou más, elas são. Exato. Né? Só são. Então você pega morfina, a quantidade que você vai dar para a pessoa, que você vai dar com o problema que ela vai dar, que ela vai ter, você pode ou matar ou salvar. Sim. E o tratamento é a mesma coisa. Exato. E esse espetáculo, todo mundo acaba se identificando. Muita gente vem na saída, sendo típico ou atípico, né? Tendo traços de autismo ou não, e fala, a história que vocês estão contando é a história da minha vida. É. Porque é a história da gente acreditar no próprio sonho, da importância da gente... Porque a gente tem os nossos fantasmas internos, a gente tem as pessoas à nossa volta que acreditam ou não na gente... que se aprofundam ou não na gente, enxergam a gente na superfície ou estão dispostas a lidar com a gente de uma maneira mais profunda e, consequentemente, mais rica, né? E a gente abraçar os nossos sonhos e abraçar os sonhos e a potencialidade de quem está perto da gente muda uma realidade completamente. É, acho que isso é bem importante, porque a pessoa que tem autismo, ela tem mais essa característica, mas ela é uma pessoa, ela tem sonhos, ela tem talentos, ela tem dificuldades como qualquer outra pessoa. E facilidades, como a gente estava falando antes. O autista, o Asperger, ele tem dificuldades por ser Asperger e facilidades por ser Asperger. Exato. Então tem coisas que a gente tem para ensinar e tem coisas que a gente tem para aprender. Exato, e precisa ser cuidado e esses talentos desenvolvidos como qualquer outra pessoa, né? Então acho que isso é uma coisa que a peça aborda bem também. E conta como foi seu laboratório, porque você falou que você... Porque você precisava entrar em contato com esse seu lado, como que você acordou ele? O Miguel tinha um manancial de material... a respeito de Asperger, ele já faz mais de uma década que ele está apaixonado pelo assunto. É mesmo? Eu não sabia disso. Sim, já faz mais de uma década que ele está para escrever esse espetáculo. Duas paixões ele estava. Olha só. Uma, que ele chegou mais cedo numa aula de canto minha e me viu cantando ópera. E falou, você tá doida? Você acha que se eu tivesse uma voz dessa, eu ia estar ganhando a vida fazendo palhaçada na TV aqui no Brasil? Vai pra Europa ganhar euro, tá doida? Vai cantar ópera. Vocês precisam ver, é uma voz surreal. Realmente, a primeira coisa que eu perguntei pra ela é se a voz daquela peça realmente era dela, se não era dublagem, porque é muito, muito única, assim. Eu nunca tinha visto uma voz daquela. Realmente é sensacional, você tá de parabéns. Que voz. Muito obrigada. Vale a pena ir na peça só pra ouvir você cantar, assim. É muito legal, tua voz é muito boa, muito lindo. E isso dá um encanto pra peça, sabe? Traz uma energia, assim, boa pra peça. Muito obrigada. É ele tava... Teve outro momento também que ele tava no computador dele, ele falou assim, deixa eu te mostrar essa cantora aqui, a Sumi Jo, é uma das minhas preferidas. Olha essa música que ela canta, olha essa nota que ela dá, esse agudo. Eu falei, eu canto essa música no chuveiro antes de ir pra aula de canto. Ele falou, deixa de ser descarada, maestrinha. Eu falei, tô falando pra você. Aí ele falou, então eu vou escrever uma peça pra você.
As pessoas têm que ver você cantando ópera e tal. E aí assim começou a ideia de fazer uma peça para eu cantar ópera. Entendi. Só que, ao mesmo tempo, ele estava muito tempo apaixonado pelo tema Asperger, estudando muito a esse respeito, estudando com hiperfoco, com hipersensibilidade, a respeito de Asperger, se encantando. Ele se encantou com o Daniel Tammet, e aí foi saber de outros, aí foi a gente aí ele foi passando pra gente, olha, existe um blog, existe um site, eles se apelidam de Asp, e não sei o quê. O Daniel é o que sobrevoa lugares e chega... Ele tem um monte de desenha. De habilidades específicas, uma delas... Vou passar pra vocês. Que tá, inclusive, na peça, é a de aprender línguas com muita rapidez. Certo. E aí conta que acho que ele se apaixonou por um outro cara e em uma semana ele aprendeu a falar finlandês ou qualquer língua assim muito difícil. Sei. E na peça tem essa piada, ele fala assim, pô, comecei a falar e me perguntou quando que eu aprendi a falar. Eu falei que tinha aprendido aquela semana pra falar com ele. Nunca mais falou comigo. Porque acho que achou que tava tirando um sarro. Depois conseguiram reatar e tudo. Mas são essas habilidades. Essa pessoa em uma semana aprende a falar islandês ou finlandês, coisa que a gente não aprenderia talvez em anos. Sim. Com fluência, sim, né? Sim, exato. Então é muito admirável. Uhum. Eu soube, disse, né, que Einstein, Newton, muitas das grandes revoluções da humanidade foram feitas por Asperger. Uhum. Né? Tem até uma lei da física que fala, né, que a base da criação está na probabilidade de relações. Então como que a gente vai se fechar para uma relação com alguém que é diferente da gente e que a graça é justa essa riqueza do encontro. É verdade. Né? Isso é muito interessante. E ele tinha esse material todo em mãos, ele falou assim, vai nesse site, tem esse blog. Aí, claro, eu já fui descobrindo outros. Aí tem esse seriado, aí tem The Good Doctor, tem The Big Bang Theory, tem o filme O Contador, tem... sei lá, um monte, aquela das meninas das vacas, eu já tinha assistido. Que eu esqueci. Temple Grandin. Temple Grandin. E muito legal. Eu fui ficando encantada, só que eu sou, depois eu fiz um testezinho desse pra saber qual o seu jeito mais fácil de aprender, que cada um tem o seu, né? Uhum. A gente tem todos, mas tem a sua gradação de facilidade. E eu sou basicamente, além de auditiva, claro, mas à frente disso tá o sinestésico com o C, não com o S, que é que você sente um gosto, ouve um... Né? Olha, eu já ia dizer, eu ouvi um cheiro, talvez eu tenha um pouco... mas o sinestésico com o C, ou seja, eu aprendo mais rápido através do movimento e da emoção, da comoção, né? Então eu falei, eu preciso encontrar alguém que seja Asperger, para eu sentir essa pessoa. E aí eu falei com a doutora Mara Belal, papisa da fonoaudiologia no mundo e grande amiga minha, e falei, será que você não conhece alguém que seja Asperger e top conversar comigo? Ela falou, tem. E me apresentou a Júlia Balducci. Uhum. A Júlia da família Balducci, que criou o Autismo e Realidade, a Fundação Autismo e Realidade. Fui pra casa dela, bati papo com ela. A gente saiu pra almoçar. Eu li o texto com ela. Li o texto para ela, pedi a ela que lisse o texto pra mim. E ela tinha quantos anos nessa ocasião? Em 2017. Agora ela tá com, acho que, 20 e pouquinhos anos. Ela é muito novinha. Nem sei se tem ainda tudo isso. Jovenzinha. Mas é assim na virada, 19, tá. Entre 19 e 25. Tá. Eu acho, tá? Eu não decorei. Mas ela é formada em cinema. Tá. E então, por aí você vê a idade, que eu também não tenho mais noção disso. Alô, amigos, aqui é Miguel Falabella, convidando todos vocês para assistir ao Som e a Sílaba, uma emocionante comédia com Alessandra Maestrini e Mirna Rubin. Não percam. Galera, estou aqui com a doutora Maíra Gaiato, encantada, e vim aqui convidar vocês para assistirem ao espetáculo O Som e a Sílaba, a premiadíssima comédia musical que o Miguel Falabella escreveu, especialmente para mim e para Mirna Rubin, e especialmente para falar sobre a valorização das diferenças, o respeito e a valorização das diferenças. É um espetáculo sobre a Sara, que é uma menina Asperger e que tem como traço de genialidade a música, em especial a ópera. A gente vai estar em cartaz aqui em São Paulo, de sexta a domingo, no Teatro Opus, do Shopping Vila Lobos, que fica até dia 24 de fevereiro. E em março, dia 14 de março, a gente estreia a temporada no Rio de Janeiro, no Teatro XP. A gente fica no Rio de 14 de março até o dia 21 de abril, Tiradentes, no Teatro XP.
Em São Paulo, no Shopping Vila Lobos, você compra através do uhu.com e no Rio de Janeiro, você compra através da eventim.com. E a gente está esperando vocês. O espetáculo é super emocionante, é super transformador, muito, mas também é muito divertido e leve. É Miguel Falabella na veia. Vem se divertir, se emocionar com a gente. E quem é seguidor do meu Insta, quem falar lá na bilheteria, na hora que chegar para comprar o espetáculo, tanto aqui em São Paulo quanto no Rio, e falar: ah, eu sou seguidora da Maíra Gaiato, tem 30% de desconto pra todo mundo que estiver junto. Pai, tio, todo mundo. Então vai a família inteira, tá bom? Então esse super é direto recomendo. Na bilheteria. É, esse é direto na bilheteria, tá? Não dá pra fazer isso pelo site, mas dá pra fazer a hora que chega lá e eles vão dar um jeitinho de colocar todo mundo pra assistir, né? Sim. Então tá bom. Obrigada. Beijo. Beijo. Beijo.